E aí, galera, tudo bom com vocês? Tubarão na área mais uma vez. E, rapaziada, é o seguinte, vou fazer um X1zinho insano aqui, o X1. Vai ser esse monstrão aqui, o Alan Cósmicos versus, se vocês adivinharem, beleza, tá, rapaziada? Adivinha, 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 adivinha. Vai ser contra o Magro Negro. Eu vou botar ele com a skin mesmo, galera, a skin do Magro Negro. Mago Negro, isso aí, ó, equipei ele. Show, galera, equipei ele. Vamos botar aqui, ó, recursozinho aqui, ó, show de bola. Vamos ver qual vai ser o melhor. Não vou botar esse daqui, não. Vou botar o propulsor aqui, show de bola, isso aí. Os mascotes eu vou deixar do jeito que tá, rapaziada. Mas antes de começar aqui, antes da gente começar aqui no da Arábia, não, galera. Vou do da China, tá? Vamos no da China aqui. Vai ser o X na China. Para tudo. Para tudo agora. Beleza? Por quê? Criei um canal novo. Conto com o seu apoio. Você que gosta de mim, é fechadão com o tubarão, tá, rapaziada? Primeiro link na descrição. Pô, mas tem umas regrinhas aí pra vocês ajudarem o YouTube. O que que acontece? Vocês vão lá. Acabou esse vídeo aqui, vocês vão lá. Se inscreve no canal. Marca aquele sininho pra todos os vídeos, tá? E comenta no vídeo, galera, brotando like, beleza? E compartilha. É simples. É muita coisa que eu tô falando aqui, mas é coisa de um segundo, tá? E assiste até o final o vídeo. Por que eu peço pra assistir os vídeos até o final? Por causa da retenção, galera. O YouTube, ele prejudica o canal, igual o canal Tubarão Lenda aqui. Vocês entram no canal aqui, fica 2 minutinhos e saem. Isso prejudica, e prejudica. Vocês estão achando que tá ajudando, botando like, saindo? Não, tá prejudicando, galera. Tem que assistir no mínimo 5 minutos, tá? É uma regra, do algoritmo do YouTube que pede 5 minutos no mínimo para assistir vídeo acima de 8, beleza? Então vamos partir aqui pro X1 da alegria, galera. X1 da alegria aqui. Vambora, tô com esses itens aqui. Eu tinha que ter tirado água-viva, né, galera? Vai ser 4 minutinhos de alegria. Aqui não é pra ver quem farra mais ponto, tá, galera? Aqui não é pra ver quem fez mais ouro, tá, rapaziada? Aqui é pra vocês deixarem o comentário de vocês qual dos dois vocês acham mais foda no jogo, tá, rapaziada? Qual dos dois vocês acham mais foda no jogo? Beleza, o poder do Mago Negro é muito rápido também. Lembra muito o poder dele, né, galera? Que enche demais, tá? Beleza, show de bola. Só tô achando que o turbinho dele tá zoadinho, galera. O turbinho do Mago Negro tá zoadinho. Foi a impressão minha, rapaziada. Vocês deixem nos comentários de vocês aí, porque tem um tempinho que eu não jogo com o Mago Negro, tá, rapaziada? Tem um tempinho que eu não jogo com o Mago Negro aí, ó. Mas eu senti que o turbinho dele tá zoado. Na moral. E não destrói essas bombas? O laser dele não destrói aquelas bombas ali? Não, tem roubo aí, galera. Tem roubo aí. Vambora, pega tudo aí, ó. Passa pra cá. Vambora, ó. Ó. Ah, destrói, porra, tá doido? Claro que destrói. Levei até um susto, rapaziada. Levei um susto aí. Como é que não destrói? Agora uma outra coisa aí que eu vou falar pra vocês aí, rapaziada. Vocês aí que estão querendo dinheiro pra botar no jogo. Não tem gema, tá, rapaziada? O que vocês vão fazer, galera? Os dois primeiros. Dois não. O segundo link da descrição, tá? Segundo link da descrição, vocês vão clicar nele, beleza? Vocês vão pra Play Store. Aí vocês vão baixar o Kawaii e vão baixar o TikTok, beleza? É isso aí, ah, Tuba. Mas eu já tenho, beleza, se você já tem, esquece, tá? Quem não tem, vocês vão baixar. E ali vocês vão ganhar, rapaziada, até R$ 100, galera. Até R$ 100, eu tô falando porque é real. Beleza, até R$ 100. Como que vocês vão fazer pra ganhar R$ 100? Primeiro, vai fazer o registro de vocês com a conta do Gmail e com a conta do Face, tá? Fez o registro, vão na carteira de vocês, tá? Que é no perfil de vocês. Indo no perfil de vocês, vocês vão colocar no código de referência. Vão colocar meu código, tá aí na descrição também, tá, rapaziada? Colocando meu código que tá na descrição, o que que vocês vão estar fazendo? Opa, voltei aqui pro tudo ou nada? Beleza, vamos voltar pra cá, senão a gente vai morrer. Colocou meu código, tá, rapaziada? Já tá participando da promoção, beleza? Já tá ganhando R$ 12. Aí você pega o pai, a mãe, irmão, uma única pessoa, galera. Pode ser mais de uma, tá? Mas se você não tiver, uma única pessoa já ajuda, tá? O que que você vai fazer? Vai pedir pra ela botar o seu código. Colocando o seu código, você vai ganhar até R$ 100, galera. Até R$ 100, imagina. R$ 100 de bobeirinha aí, galera. De bobeirinha aí. É isso aí. Ajuda o Tuba, galera. Ajuda o Tuba. Se você nunca fez, ajuda o Tuba aí, valeu? Manda no comentário aí que eu explico melhor como é que funciona, tá, rapaziada? Beleza, tá maneiro. Pega tudo aí, ó. Ah, é? Ah, é? Vambora aqui, ó. 2 minutos e 35. 2 minutos e 35. Só alegria, só alegria. É isso aí, galera. É isso aí, ó. Ih, o Magro Negro já foi melhor, hein? Na moral. O Magro Negro já foi melhor. Fiquei meio bolado com ele aqui, hein, galera. Fiquei meio bolado com ele aqui, hein? Já achei ele melhor, hein? Já achei ele melhor, sei lá, tô achando ele meio lento, é impressão minha. Pode ser impressão minha, tá, rapaziada? Mas vamos que vamos, tá? Vamos triturando todo mundo aqui. Tô ficando resfriado, rapaz. Tô ficando resfriado. Aí já viu, né?
esse período fica resfriado, o nego já fica logo assustado, né, rapaziada? Já fica logo assustadinho, boladinho. Tá maneiro, pegamos uma geminha aqui, ó. Uma gema só? Que isso, hein? Uma gema só. Pega o tigrão. Pega o tigrão, boa. 3 minutos 18, 3 minutos 18. Passa pra cá, tuba, passa pra cá. Vambora, pega aí, ó, boa. Pega o crocodilo dente. Pega o crocodilo dente aqui, ó. Explode as bombas todinha aqui, ó. Vamos pegando ele aqui, já peguei. Caraca, já massacrei, mano, do atômico. O atômico ficou como? No cheiro. Ficou só pro cheiro. Mega febre, galera. Mega febre aí, ó. Boa. Desce aí, tuba, desce aí, ó. Ih, quebrei aqui bonito na mega febre, galera. Quebrei aqui bonito na mega febre. Aí sim, rapaziada, aí sim, ó. O couro come, a cobra fuma. Ih, moleque. Vamos que vamos, tá, rapaziada? E vamos aí que acabou aqui. E a gente vai pro próximo, tá? Agora é a vez dele, rapaziada. E vocês vão deixar nos comentários qual que vocês acham melhor, hein? Ih, já ativei o poderzão aqui, galera. Já ativei o poderzão. Você pode ver que ele tá mais rápido, tá? Ele é mais rápido do que o Mago Negro. Entendeu aí? Você está vendo isso? Muito mais rápido. Agora tu explode, né, tuba? Tu explode pra poder ficar como? Cavernoso. Isso aí, ó. Febrinha de ouro pra ficar bonitinho, gostosinho. Explode tudo aí. Ih, moleque. Vamos lá, rapaziada. É. Deixa eu fazer uma pergunta pra vocês, galera. Quem aqui toma banho frio e quem aqui toma banho quente? Ó, vou falar um negócio pra vocês. Eu tinha uma alergia doida. Vou contar essa história aí pra vocês. Tinha uma alergia doida e eu só tomava banho quente. Papo 10, tô falando pra vocês aí. Ficava espirrando sem parar. Aí o que, que eu fiz? Passei a tomar banho gelado. Eu tô em 7 anos tomando banho gelado. 6, 7 anos. Cara, minha alergia diminuiu 90%, cara. 90%. É isso aí. Isso aí. Por que, que eu tô falando pra vocês isso? Por quê? Eu acordo de manhã, um frio monstruoso pra tomar banho gelado. Beleza, tá maneiro. No Rio aqui tá um pouquinho frio. Aí minha filha agora foi inventar tomar banho gelado. Tá aqui. Congelada. Congelada, não aguenta não. Filha de tubarão não pode, né, rapaziada? Não pode, né, filha de tubarão? Não pode sentir frio. Né não? Né não? Diz vocês aí. Deixa nos comentários de vocês aí. Beleza? Quem tiver assistindo o vídeo até agora, deixa nos comentários de vocês aí se eu tô falando alguma besteira, rapaziada. Vamos lá, vamos lá. É isso aí, beleza. Show de bola isso aqui. Beleza, tá maneiro. Pega tudo aí, tubinha. Moleque! Galera, vai pro canal novo lá. Dá aquela moralzona pro Tuba. Tuba merece, hein? Tuba merece. Todo mundo sabe que Tuba merece. Vamos lá. Pega todo mundo aí, galera. Pega todo mundo aí, ó. Show. Ih, rapaz. Pensei que ia pegar ela, galera. Pensei que ia pegar ela aqui, ó. Boa. Isso aí, garoto. Isso aí, ó. Ih, desce aqui, moleque. 2 minutinhos de alegria só. A gente tá fazendo esse estrago tudo, rapaziada. Tá doido, moleque. Que loucura é essa? Vamos que vamos aqui, que a gente vai explodir tudo, galera. A gente vai explodir tudo aqui, ó. Isso! Ah, moleque, congelado! Lá, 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 lá. Ah, moleque! Tá doido, rapaz, tá doendo aqui. O curuco do tuba tá doendo, galera. O curuco do tuba tá doendo. Beleza, acho que tá maneiro. Pegamos aqui, ó, rapaziada. Peguei o crocodilo aqui, ó. Passa pra cá, pega aí. Moleque, não morreu, não? Ah, tá, tá abusado. Não vai morrer pro tuba? Explica isso, como que pode? Pega aí, ó, boa. Vamos lá, vamos descer aqui. Pega aí, explode, tuba, explode, explode. Explode geral aqui, ó. Pega todo mundo aí, tuba. Pega todo mundo aí, boa. Peguei aqui. Cara, que coceira é essa? Tá doido, malandro, tá doido. Só pra atrapalhar o tuba que tá gravando, rapaziada. Atrapalha o tuba que tá gravando. Que isso, sugando todo mundo, rapaziada. Cara, até do outro lado suguei. Que isso, rapaziada, vocês viram isso? Peguei o submarino? Peguei? Peguei o submarino em 3 minutos, galera. Tá acabando o duelo, tá acabando o X1. Ih, já era, cara. Não, não, na moral, desculpa, galera. Gosto muito do Mago Negro. Vocês sabem disso. Mas esse aqui é do mal, cara. Esse aqui é do mal. Entendeu? Esse aqui, ó, explode geral aí, ó. O Megalodonte não explodiu, não, cara. O Megalodonte não explodiu, não. Pega aí, ó, boa. Isso. Ih, moleque. É o tubo estragando o oceano, galera. É o tubo estragando o oceano, explode tudo aí, ó, febrinha de ouro pra ficar bonito. Tá lascando, galera, tá lascando tudo, rapaziada. Explode a bomba toda aí, ó. Isso aí, garoto, isso aí, monstrengo. Boa, mega febre, acabar a mega febre, tá, galera? Acabar a mega febre aqui, a gente encerra nosso vídeo, tá, rapaziada? Encerra nosso vídeo aqui quando acabar a mega febre. Vamos lá, pega tudo aí, tuba, pega tudo aí, boa, boa, boa.
Isso, garoto. Isso aí, moleque. Acabou, galera. Deixa nos comentários o que vocês acharam, valeu? Tamo junto, abração. Fui.